Agora chama, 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 chama na grande, papai! Começando o programa que é só o Mídia da Pipoca. E seja essa a maior audiência do Brasil, você escuta também toda a fuleiragem no meu site. Moção.com.br. Fala com ele. Moção.com.br. Além de cor, né, moco? E hoje, tendo mais uma filiada aqui na maior rede de rádio do Brasil. Salve, salve todos em Foz do Iguaçu, no meu Paraná! Alô, Foz do Iguaçu, toda a região! Minha potência, Luiz Carlos Dutra, Caiane Bergman, Valdeci, Rick Pontes, todos que fazem parte aqui da Band FM 100,5, sejam bem-vindos aqui em Foz do Iguaçu, no Paraná! Hoje é o Dia Nacional do Riso, é... Porque se for pra cair, que seja na risada, né? Crise só de riso. Muito melhor que crise na roda, crise no bolso. É verdade, com certeza. O sorriso abre porta, mas se você for banguelo, usa as mãos mesmo, que é muito melhor. Falando nisso, os banguelos vão pro céu, porque a palavra diz que no inferno haverá ranger de dentro. Para direto, igual a caatinga de frajola. Hipófago! Alô? Ô, Dante, aqui é da agência Bill Fogel e a gente queria fazer com você o antes e o depois, pode ser? O antes e o depois? De quê? Que aí a gente quer marcar, sabe, pra poder estar com você, Dante, a gente faz o antes e o depois e mostra, sabe? Aí vocês pegaram meu nome aonde? Que eu fui selecionada aonde? Não, você não foi selecionada não. Você que se inscreveu na agência. Eu não. Oh. Eu não escrevi nada disso não. Ah, então quer dizer que a gente não vai ter como fazer o antes e o depois, né? Escuta, mas você não me disse o que é? O que é o quê? O que é o antes e depois? É o que é É, o que é que você quer fazer a respeito de quê? A gente tira uma foto sua antes e depois empurra dentro de uma fossa e tira outra foto pra ver se tem diferença. Ah, é? E você é uma bicha muito da bestalhada. Talvez o depois fique melhor que o antes. Isso é uma rosca de seu... Tchau, almoção. Fala, moção. Ai, bichinho, chulera, dale, dale, cunha, vai, chama. Eu vou lutar agora daquele jeito, né? Exatamente, doutor. Chulera, nunca confie no corno iPhone. É aquele homem que diz que é o melhor, mas descarrega a bateria na hora H. É, né? É verdade. Confiar não. É, confiança só nos postos SP. Sabe, postos SP, seu carro não fica engargando. Não tem aquele negócio de ficar assim, é de gasolina batizada, combustível de qualidade, postos SP. Atendimento diferenciado, postos SP. Os melhores produtos estão nos postos SP. Seu carro, seu veículo, seu caminhão, sua moto, seu transporte alternativo rodando com tranquilidade. Abasteça nos postos SP. Confiança em todo lugar. Agora eu vou ligar de com força. Exatamente, doutor. A medida é toda. Alô? Dona Eulália? Oi. Dona Eulália, a gente é cientista aqui de Massachusetts, da parte superior do Alto Grau Master Extra Big Hands, e a gente está querendo fazer uma pesquisa sobre a cura de doenças através do susto. A senhora acredita nisso? Sim, tem com que curar a doença, a pessoa leva susto? Não, a cura da doença. Se a senhora acredita que a pessoa pode curar a doença através do susto? E eu não sei não, será? Que cura? Será, hein? Aí a pergunta é essa, eu que tô perguntando a senhora acredita, acha que pode dar certo haver uma cura de uma doença através do susto? Pode até curar, né? Mas eu não sei não. Se a gente botar assim um elemento encapuzado pra assaltar a senhora. Aí eu tenho susto aí, corro. E grito socorro.
E se ele der um tiro pra cima, só pra assustar? Piorou. E se na hora que der o tiro, esse meliante gritar seu apelido? Apelido como? Assim, corre, Guti Guti. O quê? Seu apelido não é Guti Guti? Me respeita. Vai pra minha cara. A senhora é conhecida nas redondezas como Guti Guti. Vai pra minha cara, me respeita. E cadê Guti Guti? Tá dentro de seu toba, seu ousado. E cadê Guti Guti? Tá dentro do... teu. Ai, me respeite. Você que deve me respeitar. Guti Guti. Ah, Guti Guti. Ah, Guti Guti. Eu sou homem. Tu não precisa vergonha, não, homem. Porque... eu mereço respeito, viu, minha véia? Tava vergonha, vagabundo? Tu nunca me pra tu saber que eu sou véia? Oh, desculpa, véia não. Guti Guti. O teu... o teu botão. Botão? Agora é um botãozinho. Fica a vergonha. A hora do moção. Vou dizer que eu sou do Facebook. E ela tem que abrir uma conta que ela não está no Facebook, ou seja, ela não existe. É, não. Exatamente. Mamãe, a senhora tem Facebook? Tem nada. Tem, né? Instagram? Pior. Não tem nada disso. Abre não. Uma, não, mulher. Não tem nada eletrônico, não. Só uma gaiola. É. E acabei de margarina. Bem oleoso. Alô? Dona Tassiana, eu sou aqui do Facebook, meu nome é Richard Ricardo, e até agora a senhora não abriu uma conta na nossa rede social. Eu queria saber o porquê. Agora me pegou de surpresa. Mas a senhora não se inscreveu para entrar no Facebook? Eu não sei, eu não escrevi não. Mas tá aqui a reserva, dona Tassiana, que a senhora fez, a gente separou, só tem uma vaga em cada aplicativo e a senhora até agora não deu a resposta. Eu reinando no celular, aí eu botei meu nome, eu acho. Dona Tassiana, não vamos perder tempo não, vamos logo fazer o cadastro, o nosso nome é de com força, forte. Aí me diga aí, qual é a sua cor preferida? É... que preta, morena. Nega tomadinha. Qual é? A minha preferida é vermelho. Pronto, deixa eu botar aqui no cadastro do Facebook da página. Qual é o seu signo? Eu sou de agosto. Agosto, pode ser leão. Vou botar aqui. Qual é a sua altura? A minha altura é 1,50 m. Ah, que altura boa. E qual é o seu peso? É, e meu peso é 62. 62, bem dividido, né? Tem altura pra isso. E pra encerrar, qual é o apelido? Que apelido? Não é porque você bota muito creme no cabelo, o povo lhe chama de cabelo de margarina, né? A sua mãe, seu viado? Não tem meu cabelo de margarina, não, Maria. Ah, Maria. No Facebook, ela é aberta, né? Olha lá, eita, como? On. Tu também tem o cabelo oleoso, tem? Se não, deixa, não sou filho da febre do rato. Ah? Vai procurar as jumentas mais ribeiras, a doença do rato do mundo preto. Ah, respeito! Filho de quenga. Ah. Aqui tem sapatão, tem viado, tem r... Quer ouvir mais? Vai ficar o número, viu? Vai pra lá, fila da p... deixa de baixo astral. Deixa de falar aí nas minhas partes, não esquilando meu filho não, viu? Eu tô ligado no programa do Moção. As estradas comuns sempre te levam somente até onde os outros já foram. Então pise fundo para além do horizonte. Mude a rota e... passe na SP Combustíveis. Chegou a hora de viver novas lembranças, contar histórias diferentes e conquistar outras possibilidades. A SP Combustíveis te leva adiante, além do comum e até onde todos os outros não foram. O seu caminho começa aqui e a SP é o combustível que te leva do comum ao especial. Chegou a Moção FM. Acesse moção.com.br e escute a fuleiragem sem parar. O dia inteiro com quadros do Moção, personagens, participação de ouvintes e as famosas pegadinhas. Acesse moção.com.br e escute a Moção FM na versão pop, top 100 ou forró das antigas. Moção FM, 24 horas de fuleiragem. Moção FM. A hora.
vai começar. Não falta motivo pra se animar. Se tá bom agora, vai ficar muito mais. Com Pitu Cola. Tudo? Tudo. Vai com tomatinhos, com atum, manjericão, com parmesão, com requeijão, com azeitona e camarão. Que delícia! Lá em Fortaleza descomplica porque é rapidinho e vai com tudo. Com tudo? Tudo. Quero mais. Com queijo, presunto, com frango desfiado, lamen vai com tudo, não é nada complicado. Lá em Fortaleza descomplica porque é rapidinho e vai com tudo. Lá em Fortaleza descomplica, são só 3 minutinhos. Produto M. Dias Branco. Se você só tem camisa de marca, marca de ketchup e maionese, e não aguenta mais usar camiseta que todo mundo tem, entra lá na loja do moção.com.br e adquira já as camisas com as frases do Moção. Lá tem camisetas, canecas, capa pra celular, chinelos, além de vários acessórios. Vários acessórios. Moção! Acesse lojadomoção.com.br e confira a fuleiragem. Jeito, cara, que bora chuga, chama. Alô? Opa, dona Gigi, tudo bom? Tudo. A dona Gigi tá falando? É, eu mesmo. Dona Gigi, a gente aqui do posto de saúde, é porque a geladeira queimou e a gente tá querendo guardar umas coisas aí na geladeira da senhora, tá entendendo? Oh, minha geladeira não cabe não. É porque a gente tem umas coisas pra guardar aí, aqui dos órgãos, aí como a senhora tinha dado o nome, né, pra gente botar assim, se precisasse usar a geladeira da senhora, a gente tá ligando. Eu não dei meu nome não. Oi? Eu que dei o nome? Aí a gente tem um coração aqui, um rim, pra poder deixar aí, tá entendendo? Só por enquanto troca a geladeira. Mas eu não mandei nome meu. Meu, pra aqui, pra cá, não vem nada. Mas é importante que esses órgãos fiquem aí pra não perder, porque tem aqui a mão do fumante, o fígado de um papudinho, um pâncreas, um rim, uma orelha e uma cabeça inteira pra ficar aí, tá entendendo? Aqui não. Aqui na minha casa, não. Oh, mãe. Aqui, não. E como o nome da senhora tá aqui, né? Porque a gente é Giovanna, mas a gente chama de Gigi, que é como a senhora é vulgarmente conhecida, né? Você nunca teve esse contato comigo? Eu mesmo, não. Se der o meu nome aí, pode tirar, pode sair de bolo. Mas você deu um nome pra guardar os órgãos na sua geladeira. É, porque eu não quero, minha geladeira não cabe, é pequenininha minha geladeira. Pronto, pois já que a geladeira é pequenininha, eu vou mandar pra senhora um órgão menor. O bigolinho do japonês, né, o urinador dele pra senhora guardar aí, com fimose e tudo, viu? Vai tomar banho, se respeita. Mas é só a banana dele. Sim, pode ser a banana que for. E onde é que nós vamos botar esse bigolinho pra ele não ficar estragado? Ah, bota dentro do da tua mãe, dentro do teu pai e no teu, que tu é viado, tu precisa de uma grande mais do que nós. Bota pelo menos o sovaco do mecânico na sua geladeira. Eu tô conhecendo tua voz, viu, maconheiro safado? Eu tô conhecendo, já sei quem é, vou te entregar a polícia. Mas essa carne de bigolinha é friboi, viu? Vai tomar no inferno, que eu tô conhecendo tua voz, sei quem tu é, viu, safado? Eu vou botar esse órgão aí dentro da sua geladeira, viu? Vai pra dentro do inferno, viu? Eu tô conhecendo tua voz, já sei quem tu é, viu? Vai entregar meu filho, não quer me amar com ele não, viu, doido? Tchau, au, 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 Moção. Fala, fala, Moção. Tem criança de 7 anos com iPhone de 7 mil conto. Com 7 anos,
Eu só tinha piolho. Oh! E muito! Não era pouco, não. Eu não acredito, é inacreditável. É muita resenha. Gosta mesmo da resenha. É lógico, papudinho. Olha, aproveitando, fica aí, seu reboco. Passe lá no Facebook da Pitu. Lá é a resenha digital. A resenha na internet, no Facebook. É o facebook.com/. Pitu Oficial. Conhece, passa lá, faça parte da nação pituzeira. Eu vou ligar agora para Madalena. É o seguinte, ela é conhecida como Boca de Sapo. Eu vou dizer que assim, ela encomendou uns gatos pra pintar de verde e amarelo, sabe? Tá no grau, entendeu? Exatamente. Vamos ver se pega, hein? Homem. Que é isso, Frederico? Chorão. Homem. Alô? Alô, gostaria de falar com Madalena? Quem é que quer falar, hein? É João, eu gostaria de falar com Madalena. Tá falando com ela? Madalena, é sobre o casal de gato que está sempre comigo. Um casal de quê? De gato que está sempre com o Pedro Brasil. Eu não encomendei nada. Quando eu encomendo uma coisa, eu sou responsável. Mas eu não encomendei nada. Mas a encomenda tá aqui, foi um pedido da senhora, tem até Boca de Sapo, né? Que é o seu nome. Achei. Não é a senhora Boca de Sapo? Ah, eu vou passar pra minha nora e não quero nem conversa com vocês. Mas Boca de Sapo, me confirme se é você ou não. Não tem o que fazer não, além de ficar ligando pra casa dos outros. Ei, chama Boca de Sapo. Olha, pô, de sua mãe, seu filho de ra... Fica ligando para as casas dos outros, a tarde quem não tem o que fazer, viado sem vergonha. Vou lhe processar, eu já tenho seu número aqui gravado no meu celular, no meu telefone fixo, na minha... Na sua boca de sapo? Boca de sapo! A minha nem da minha vida. É bem pequenininha. O que é que vocês estão pedindo? Homem. Alô? Desculpa aí, viu? Desculpa. Seu cachorro sem vergonha, viu? Seu cachorro, já estou com seu número gravado aqui no telefone e vou atrás da polícia lhe processar, seu cachorro. Mas Madalena tem boca de sapo, tem? De sua mãe, seu filho de ra... Tu também tem uma bocona? Viado sem vergonha. É melhor exclama, meu filho. Ele nem é cachorro, nem é ferrego, não. Viu, nojento? A hora do Moção. Com alegria no coração. Eu tô ligado no programa do Moção. Lá em Fortaleza descomplica porque é rapidinho e vai com tudo. Com tudo? Tudo. Vai com tomatinhos, com atum, manjericão, com parmesão, com requeijão, com azeitona e camarão. Que delícia! Lá em Fortaleza descomplica porque é rapidinho e vai com tudo. Com tudo? Tudo. Quero mais. Com queijo, presunto, com frango desfiado, lamen vai com tudo, não é nada complicado. Lamen Fortaleza descomplica porque é rapidinho e vai com tudo. Lamen Fortaleza descomplica, são só 3 minutinhos. Produto M. Dias Branco. Vai começar, não falta motivo pra se animar. Se tá bom agora, vai ficar muito mais. Com Pitu Cola, chegou, pegou, brindou, tomou. Você em clima de festa, chegou, pegou, brindou, tomou. Com Pitu Cola na mão, chegou, pegou, brindou, tomou. Você em clima de festa, chegou, pegou, brindou, tomou. Com Pitu Cola na mão, beba com moderação. Se você só tem camisa de marca, marca de ketchup e maionese, e não aguenta mais usar camiseta que todo mundo tem, entra lá na loja do moção.com.br e adquira já as camisas com as frases do Moção. Lá tem camisetas, canecas, capa pra celular, chinelos, além de vários acessórios. Moção! Acesse lojadomoção.com.br e confira a fuleiragem. A hora do Moção. As estradas comuns sempre te levam somente até onde os outros já foram. Então pise fundo para além do horizonte. Mude a rota e...
Passe na SP Combustíveis. Chegou a hora de viver novas lembranças, contar histórias diferentes e conquistar outras possibilidades. A SP Combustíveis te leva adiante, além do comum e até onde todos os outros não foram. O seu caminho começa aqui e a SP é o combustível que te leva do comum ao especial. Chegou a Moção FM. Acesse moção.com.br e escute a fuleiragem sem parar. Moção. O dia inteiro com quadros do Moção, personagens, participação de ouvintes e as famosas pegadinhas. Acesse moção.com.br e escute a Moção FM na versão pop, top 100 ou forró das antigas. Moção FM, 24 horas de fuleiragem. Moção FM. O rei das pegadinhas, não tem outro igual, não. Ei, pedido ou pedida, dá licença que estou indo. O programa do Moção. O fenômeno está no ar. Pegadinha do Moção. Vou lhe dar agora aqui, a medida é toda. Pega com força. Quero ver a popa. Alô. Alô, queria falar com o João Gomes. Quem é que tá falando? É ele, é? É. Ei, João Gomes, você mandou uma mensagem pra mim, tu sabe que eu não gosto dessas coisas, né? Oxê, sei lá nem quem é tu, rapaz. Eu não mexo nem em computador, nem em celular, sei lá quem és tu. Oxê, não, pra lá. Mandou. Oxê, pra... É, mandou uma mensagem pra mim, ainda botou as coisas lá que eu não quero nem dizer. Oxe, eu sei lá quem és tu, rapaz. Oxe, conversa mais besta, sei lá quem é tu. Mandou. Oxe, mas cada um, mas... Não, mandou. Tá assistindo a televisão, vem ligar. Oxe, eu sei lá quem és tu. Tu não pode dizer o nome, não, é? João Gomes, eu vou avisar a última vez. Você não manda mais mensagem pra mim de meia-noite, viu? Rapaz, eu me digo quem peste é tu. Como eu vou saber quem peste é tu? Tu não pode dizer o nome, não, é? Oxe. Tu não sabe que tu ficou mandando mensagem pra mim, botando CT. Ai, te lascar com sei lá quem é tu, rapaz. Isso é conversa, oxe. Tu mandou mensagem pra mim, botou aquele negócio, umas carinhas, ainda me chamou de totoso. Ai, te lascar, para de rap... sei lá quem és tu. Até de bebê, você queria me chamar. Tomar mesmo lá dentro. E ainda me chamou de balança, querendo sentar no meu colo pra eu saber teu peso. Oxi. Foi. Se lascar, rapaz, eu quero ter meu canto, velho. Oh, esqueça meu número, viu? É, ai, de f... porra. No Brasil, é só Moção. Só na orelha, papai! Vamos embora! Eu ligo agora, daquele jeito! Só na medida toda. Exatamente, doutor! Que hoje eu tô mais perdido que senha de Wi-Fi! Ixi! Que frase massa! Massa? É lama em Fortaleza, doidinha! Não fique perdido, feito tampa de caneta! Olha, lama você fica na medida! Sabe por quê? Lama é pra você descomplicar seu dia a dia! Quer fazer uma refeição gostosa, deliciosa? Nossa, prática com lame. E lame vai com tudo. O que você tiver dentro de casa. Aquele ovo, aquela salsicha, aquela carne moída. Que delícia. Aquele molho, tudo, aquele queijo. Tudo vai com lame. Lame vai com tudo. Descomplique. Leve pra casa. Lame Fortaleza. Sua refeição pronta em 3 minutinhos. E agora é o seguinte, eu vou ligar pra Ana Lúcia. Ela é muito amarela, não pega sol, a negada Oxê. Chama ela de fubá. Bem amarelinha. Pega! E como é amarelo? É o cuscuz, é o mesmo fubá. Bem amarelinha. E tem gente que chama de fuba. No interior chama fuba. Fubá. Ei, vou falar sobre o hino nacional. Canto o hino nacional, Carlinhos. Ó, vira dos Piranga, mais de Plácida, de um povo herói, tombrou de retorno. Blanque. O bode! Alô? Alô, dona Ana Lúcia? Isso. Dona Ana Lúcia, a gente aqui do Ministério da Bandeira
E a gente tem uma preocupação muito grande com os nossos jovens e crianças em geral sobre o patriotismo de saber cantar o nosso hino nacional. A senhora acha hoje que a população, assim, todo mundo sabe cantar a letra do hino? Eu acho que todos não sabem, não. Ah, né? Eu acho que não, tem que ensinar mais. Por quê, hein? Eu acho que é porque não ensina. Sim. E dona Ana Lúcia, a senhora sabe algum trechinho do hino? Eu não, só sei quando tá cantando. Ah, só quando tá cantando, né? Uhum, quando tá cantando eu canto, eu acompanho, mas pra mim cantar sozinha não sei, não. Dona Ana Lúcia, eu queria tanto que a senhora cantasse só um pedacinho pra mim, por favor. É, quando o pessoal tá cantando eu sei, mas eu sozinha não sei, não. Mas, dona Ana Lúcia, cante só um pedacinho, uma parte que a Aguinaldo Timóteo fez, só pra gente ver como é que fica na voz da senhora o hino. Tio Pátria Amada, Brasil, tá bom? Dona Ana Lúcia, eu fiquei emocionado, acho que é por isso que chamo a senhora de fubá, né? Chama o quê? Eu disse chama de fubá, porque a senhora é muito amarela, né? Ah, você tá com Nike, acaba safado. Nike não! Mamãe, a senhora tá com Nike. Eu mesmo não. Não vou ligar mais de novo, não. Chamou de novo. Fubá. Homem. Diga, moço, quem é você? Eu sou um lascado, por isso que eu só como fubá todo dia. Ah, fubá não é você, a p*** que lhe pariu sua mãe, seu corno, filho de filho de uma escavastada, filho de uma pega, tamborete de gandá, é fubá. O fubá tem no p*** da sua mãe, filho da peste. Ei, mas fubá é amarelona, né? Poxa, vai tomar no p*** filho da peste. Tem um tamborete de gambá. E gambá anda com o tamborete. Por aqui a cabana é fuleirão e continua lá no site. Por aqui é um K, é um B, é um osso. É osso.